Eugênio, chegamos no último dia da 7ª Conferência Internacional de Microseguro e eu queria que você falasse para a gente qual o saldo desse evento. Vai servir para o Brasil? Como é que vocês pretendem trabalhar com tudo que foi apresentado e demonstrado durante esses 3 dias? Bom, eu vejo que o saldo, Monique, ele é muito positivo, né? Nós estamos numa jornada bem intensa, onde tivemos vários painéis, várias sessões ocorrendo ao mesmo tempo, tá? E os ensinamentos são num balanço final muito forte, leva ao segurador brasileiro a uma reflexão, tá? A pensar de uma forma diferente. Alguns conceitos trazidos aqui não são conceitos novos para a gente, né? São conceitos antigos, outros são muito novíssimos, né? E podemos ter assim como pensar a partir de amanhã, apesar que amanhã ainda tem a Assembleia Geral e a reunião da Micro Insurance Network, né? O que teremos ainda outras discussões ainda dessas num pequeno grupo, mas eu creio que hoje as pessoas saem daqui com a necessidade de pensar um pouco mais fora da caixa. Eu queria que você falasse um pouquinho da sua apresentação. Foi bastante aplaudida, você falou dos investimentos da Bradesco em relação ao microseguro no Brasil. Você falasse um pouquinho para a gente que está assistindo o CQCS. Toda vez que eu termino uma apresentação, eu termino aliviado, mas contente porque as palmas são para o Bradesco, né? Tá? Meu pai costuma dizer que 90% daquilo que eu contei não é mérito nenhum meu. Eu só tenho 10% da responsabilidade de tentar fazer da melhor maneira possível. E ele sempre fala para mim, por favor, não erre nos seus 10%. Então, o que foi aplaudido foi a história do Bradesco, que é uma história muito pujante do grupo, não só como Bradesco Banco, como o Bradesco Seguros, né? E essa construída até com muito assim, sangue, suor e lágrimas de corretores, de profissionais da seguradora que trabalham no dia a dia em discussões que visam não só o enriquecimento da empresa, mas principalmente com atingir as necessidades do consumidor e um crescimento também do nosso país. Recentemente foi noticiado que você preside a comissão da CNSEG em microseguro, né? E eu queria que você falasse um pouquinho pra gente como é que está caminhando esses grupos de trabalho. Bom, o grupo de trabalho da SUSEP, ela tem representante da comissão de microseguros, né? Esse é um trabalho que a gente entregou este ano, que nos dá muita satisfação, porque o superintendente Dr. Luciano Portal gostou muito do trabalho que foi apresentado pelo grupo, profissionais da SUSEP, eu vou esquecer o nome se tentar citar todos, mas Dr. Nelson Lecoque, a Regina Simões, Dr. Irapurã da Procuradoria, o Gabriel, o Cássio Kelly, né? Lá por parte da CNSEG, eu, a FENAPREV representada pelo Luiz Peregrino, a FENSEG pelo Rodolfo Erne e a FENACAP pelo Sérgio Diuana. Eu acho que são esses elementos que se reuniram durante 4 reuniões e entregaram uma sugestão de um texto de minuta para que o CNSP consiga delegar a SUSEP para tornar o microseguros viável. Um outro trabalho muito importante da comissão foi o lançamento da segunda fase do projeto Estou Seguro, lá no Morro Dona Marta, que foi feito agora no domingo passado e aonde muitas seguradoras que não participaram da primeira fase já se interessam em participar dessa segunda. Eu creio que essas duas citações e mais o lançamento da cartilha da família Estou Seguro coroa assim de êxito uma comissão que iniciou agora a primeira reunião em 5 de setembro, tá? E eu entendo que isso é um prazo assim muito importante. Pouco, mas de trabalhos muito relevantes. Obrigada. Obrigado, Sérgio Panique. Um grande abraço para todo mundo.